Tocando o tema todo agora em 160. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Esse foi o tema em duas cordas, aplicação do Missing Master. Primeira parte, as próprias tríades do tom, aqui não modula, está sempre em dó menor. E com a combinação das cadências em cima das próprias tríades do tom de dó menor. Sempre dó menor, praticamente 5 do dó menor, que é o sol. Sempre comparação pelo 5, pelo quinto do, seria o 5 dó menor, que seria um sol. Sol 7, mix 6, mix 6, nona bemol. Mix 6, nona bemol. Isso aí. Estudo de tríades, tema Mission Master.